Deixa eu ver aqui se já começou a coletiva do Tite. Estou de olho aqui, galera, porque a qualquer momento o técnico vai falar e a gente tem que acompanhar aqui. Vai acompanhar aqui, evidentemente, toda a coletiva do técnico do Flamengo. Então, deixa eu ver aqui se já está. Ainda continuo aguardando, né? O Pedro estava entrando na área. Estou até revendo o lance aqui que vocês estão mostrando. Na bola cruzada no final do primeiro tempo pela Arrascaeta. Ele estava lá na entrada da área. Entrando na área. Tinha que estar dentro da área para poder arrematar. Thiago Maia, criticado pelo Reginaldo Queiroga. O pessoal está bem na bronca aqui. Mas, honestamente, eu acho que algumas críticas não são justas, não. Tá? O Tião Tamires, acho que o Tite errou. Mas não dizem que. O Gabriel não joga nada, a Marilene Barbosa reclamando. Jean dos Santos, falando do Marcos Leonardo, no lugar do Gabigol. Tem que comprar o jogador muito caro, né? Não sei se o Santos vai querer vender aqui no futebol brasileiro. Ele deve ter muitos. Ele deve ter propostas do exterior, muito provavelmente. O Fábio Nunes da Silva. O cara classifica para Libertadores, título não dá muito tempo. Realmente. O que eu falei, até a semana passada, até os jogos do meio de semana, falar em título era um devaneio. Com aqueles resultados, passou a ser uma possibilidade. Mas com esse resultado, dependendo dos outros resultados, vai voltar a ser uma coisa muito distante. O Flamengo fica dependendo também de outros resultados para ter ou não condições de brigar pelo título. Yuri Martins critica o Bruno Henrique, o Gabigol e o Everton Ribeiro. Acho que não tem condições mais de jogar pelo Flamengo. O Gabigol, cara, é um caso assim, que deveria ser questionado pelas pessoas do clube. Acho que não tem que ser o técnico ficar com essa bucha. Dirigentes é que deveriam conversar, cobrar, questionar o comportamento dele em campo, talvez fora. O que está faltando? É uma temporada muito ruim. Ao contrário, eles querem fazer o quê? Renovar o contrato do cara. Né? Aí realmente é renovar com aumento. Né? Aí é complicado. Né? Aí é um negócio que não tem o menor cabimento. É no cabimento. O Vicente Lopes acha que o campeão vai fazer 68, 69 pontos. Foi mais ou menos assim em 2009. Né? O Léo Barros critica a arbitragem do Wilton, Pereira Sampaio. E o Arthur Batista também fala que é culpa do Felipe Luiz por não ter cortado aquela bola. Ele nem pulou. A Edelina falando aqui que o Everton Ribeiro criticando, acho que já deu para ele. Peter Carlos, acho que foi justo o empate, sem dúvida alguma. O Clássico Justiça demorou muito a mexer, também acho, ele poderia ter mexido antes. Acho que ele foi. Esperou muito tempo e custou alterar. Se bem que mesmo com as alterações, acho que o time continuou abaixo daquilo que poderia apresentar depois das trocas, né? O Jean Camargo fala sobre isso, que o primeiro tempo foi bom, mas o técnico pode demorar, não pode demorar a mudar. Eu acho que realmente ele demorou muito, ele custou a fazer as trocas, né? Muito bem, deixa eu ver aqui, vamos ver se já começou. Ainda não, está demorando, hein? O Tite demora, né, a chegar para as entrevistas coletivas, né? Ele fica lá conversando com os caras, demora para caramba. José Dantas, Bruno Henrique não rende mais, gente, vamos com calma, né? Muito pouco tempo entre as boas partidas que ele fez e essas agora, ruins e tudo, suspensão e tudo mais. O Jorge Arrigoni fala que o time morreu fisicamente. E o Alan Ferraz Mariano fala que deixar Felipe Luiz da marcação do Arias foi dar um gol para o Fluminense. Na prática, foi o que aconteceu. Sem dúvida alguma. E o João Vitor Majeste falando que o erro do Tite foi não tirar o Felipe Luiz, sabendo que ele não aguenta dois tempos. Manteve por muito tempo, de fato. Muito bem. Vamos lá. Ainda nada de coletiva. Estamos aguardando aqui. Aguardando o início da entrevista coletiva do Tite. Enquanto isso, galera, vamos aqui o pessoal do Superchat, né? Lembrando que essa live tem um patrocínio do Sofascore, nosso parceiro. Você pode fazer o download do Sofascore nesse QR Code que está aqui e também no link que está na descrição do vídeo. Você tem aí acesso a muitas estatísticas, informações e também, né, saindo o gol dos campeonatos, os times que você seguir, na hora o Sofascore te avisa. Ele dá o um sinalzinho sonoro e você fica sabendo que a bola
Foi do Barbante. Eu vou pegar até aqui as estatísticas antes do pessoal do Superchat. Flamengo Fluminense. Vou aqui colocar na tela para a gente poder falar um pouquinho sobre isso. Aqui tá a página do jogo, né? No site, todo o site. Você pode acessar pelo site ou pelo aplicativo, o site sofascore.com. Você vai ver aqui, ó, que você tem o posicionamento médio dos jogadores. Ó. Clicando aqui, ó, aí você vê o posicionamento médio dos atletas em campo. Então, você vê aqui o Fabrício Bruno, o Léo Pereira, o Pulga, primeiro volante, não segundo volante, como foi dito na transmissão, o Matheuzinho e o Felipe Luiz, o Araújo, o Cebolinha, olha, o Arrascaeta mais à frente que o Pedro, né, no posicionamento médio. Interessante esse detalhe. E os jogadores reservas, você pode clicar aqui para ver, por exemplo, onde o Gabriel se posicionou. Aí aparece aqui as marcações dele também, aqui, ó, em amarelinho. O Ayrton Lucas, marca pelo lateral. E o Fluminense. Muito centralizado, né? Aquela história do Fernando Diniz agrupar os jogadores, só se apresenta aqui. Ó. Os laterais jogando bem por dentro, como você vê. E o Fluminense muito compactado ali pela faixa central do campo. Tá? E também aqui você encontra as estatísticas do jogo. Tá? A posse de bola, 42% para o Flamengo e 58% para o Fluminense. Tá? E no primeiro tempo, se você for ver, vamos ver aqui o primeiro tempo. O primeiro tempo, a posse maior do Fluminense, 56%. Flamengo finalizou 9, Fluminense 6. Flamengo 6 no alvo, nenhuma do Fluminense no alvo. Tá? Grandes chances, uma do Flamengo e nenhuma do Fluminense. Esse foi o primeiro tempo. Domínio do Flamengo, muito claro, os números mostram isso. Segundo tempo, o Sofascore mostra aqui, ó. Posse 60% do Fluminense, maior ainda. 7 arremates do Fluminense, 2 do Flamengo. 4 no alvo do Fluminense, 1 do Flamengo. E o Fluminense tem duas grandes chances de gol. Perdeu uma, acertou a outra. Né? Perdeu aquela com o John Kennedy, né? Que parou no final do jogo nas mãos do goleiro Rossi. Então, vamos ver aqui, ó, o Cebolinha. Você clicando aqui, você tem o Cebolinha, o desempenho dele. Ó. Por onde ele jogou, está aqui o mapa de calor dele. Você vê mais pela esquerda, mas aparecendo bastante na faixa central. Aí você pode clicar aqui, ó, o Luiz Araújo também, ó, mais preso à ponta direita, bem mais, o Cebolinha circula mais. E aí você pode ter aqui, ó, 60, Luiz Araújo, 64 minutos jogados, tá? 38 ações com a bola, Cebolinha teve 29. Passes certos, 15 do Luiz, 14 do Cebolinha. Dois passes decisivos do Cebolinha, um do Luiz. Duas finalizações do Cebolinha, uma do Luiz. Defensivamente, você vê que foi um desarme, duas interceptações do Luiz Araújo, que se destacou bem mais nesse quesito no jogo passado. O Cebolinha fez dois desarmes nesse jogo. Você tem acesso a muitas informações no Sofascore. Faça o download do aplicativo, é uma maneira de você entender melhor o jogo, inclusive, né?